Ô Ana, só para atualizar as vagas de emprego dessa segunda-feira, rapidinho aqui, para quem está à procura de emprego, está sendo ofertado aproximadamente 12 vagas para motoristas e entregador, motorista de caminhão, 9 vagas disponível, operadora de caixa, 29 vagas disponível na casa do trabalhador, pedreiro, 38 vagas disponível, repositor de supermercados, 15 vagas, auxiliar de limpeza... Sete vagas, servente de pedreiro, sete vagas, técnico florestal, uma vaga, vendedor no comércio de mercadorias, duas vagas, supervisor de pintura, uma vaga e também existe vagas para oficial de serviços gerais na manutenção de edificações, são 17 vagas. Entre outras oportunidades, como motorista de ônibus urbano, tem 14 vagas disponíveis. Motorista de caminhão muque ou guincho, uma vaga. Motorista de caminhão em gerais, 12 vagas. E ainda tem também motorista carreteiro, três vagas disponível. Lembrando que a casa do trabalhador fica na rua Dr. Munir Tomé, no centro de Três Lagoas, próximo ao Mercado Municipal. E o atendimento lá é das 7 horas até as 17. Fechando para almoço, almoçona.